Asu. Anjay, kelem. Bahaya. Woi. Ngeri. Ngeri, bro. Badai. Transfer solar. Woi. Botol. Sun Panther. Os compartimentos saem com muita água e agora ela está escoando tanto na popa quanto na proa. Acho que tá para ver aí no vídeo. E uma parte dele que estava submersa já está em cima, ó. Essa parte mais baixa aqui que vocês podem ver, ela estava toda dentro d'água.